Bom dia, Fernando. Bom ano. Ela está a abrir, está a começar a abrir. Ainda estou a tomar o pequeno almoço. Já está a aquecer. Igual forma da minha parte também
Perdão. Bom dia, Nuno. Epá, isto está a custar a arrancar. Olha, já que está aí na fase de cumprimentar, cumprimento lá aqui o Cabrita pelo Canadá. Bom dia, bom ano novo. Ok, um abraço, um ano e tudo bom para vocês para aí, até já. Não sei se foi para mim. Olá, canal 34, Lima Sierra Bravo. Alguém escuta o Cabrita, o Patofa, chamar com boa tarde?
Olá, canal 34, Lima Sierra Bravo. Alguém escuta o Cabrita, o Patofa, chamar e a cumprimentar com boa tarde, Roger Câmbio. Tá bem. Ah, que bom dia, Otinone. Ah, pá, estes artistas mudam de estação como quem muda de preservativo, pá. Olha aqui a estação Patof aqui com 35, 36 anos, pá. A estação Patof com 36 anos de idade está aqui ainda. Roger Câmbio, bom dia, bom ano. Carga de trabalho, já coisa está danada, Otinone. A propagação há bocadinho, estava aí os colegas a chegarem mais ou menos. Ok. A gente temos estado à espera que os sinais subam aqui um bocadinho para começar aqui a fazer barulho. Mas estou cá desconfiado que hoje não vai ser grande coisa, não, pá. Ok. Ah, mas ontem à noite foi uma noite boa de DX, pá. Tu ontem fartaste de dar aí ao Capital também, ó, capa. O gajo hoje ainda não está aí. O gajo hoje ainda não apareceu, a capa. Ora, então vamos lá. É pá, isto assim está mal a coisa, pá. Isto o Alfa Lima está emperrado. Vamos lá então fazer aqui uma tentativa. Olá, canal 34, Lima Sierra Bravo. Será que alguém escuta, sintoniza o Cabrita, o Patofa chamar com boa tarde, Roger Câmbio? Ah, bom. Bom dia, Pinto, bom dia. É, que é se ela, Otir Rodrigues. Otir Rodrigues, bom dia, bom ano para aí, pá. Cordiais cumprimentos. Isto ainda está aqui a aquecer. Ai, pá, porra, que esta noite ontem foi bruta. Isto está ainda aqui a aquecer aqui as válvulas da garganta. Ontem fomos gritar pelo nosso
Futebol Clube do Porto, pá, foi até à 1 da manhã. E a coisa ficou danada. Aqui, ó, Tiro Rodrigues, diga lá então se consegue escutar esta rica e vaidosa estação de rádio aqui pelo Canadá. É o número 1, J. Cabrita, na sua escuta. Quem é que é esse ela, ó, Tiro Rodrigues? Está bom, sim senhora, pá, a propagação ainda não está no seu melhor, ok? Mas já fico contente, olha, tenho a dizer, o meu amigo está de parabéns. O meu amigo está de parabéns, foi o primeiro macanudo a contactar o Cabrita em 2023 na categoria de macanudo de Portugal, ok? Dentro da comunidade portuguesa, o Tio Rodrigues foi o primeiro a contactar. Portanto, marque isso aí bem aí na sua agenda. Você tem que receber aqui uma cartolina especial aqui da estação Patoff, à capa, que é para ficar aí presa, pendurada na parede junto ao diploma. Com o SL? Que é a CL, Tio Rodrigues, que é a CL na totalidade, hein? A sua cópia aqui agora já foi um bocado complicada, mas deu para perceber a mensagem, ó, capa? Deu para entender a mensagem. A gente ainda estamos aqui à rasca, pá, com... está aqui a autoestrada, pá, a autoestrada da informação, está aqui cheia de montes de areia, pá, um gajo anda aqui a mandá-los fora, a capa. Isto parece que um gajo esteve a comer papel de música, pá. Aqui é o Tio Rodrigues. Um abraço para aí, até um próximo contacto e bom ano para si. São os votos do Cabrito ou Pato Off Over. Olha o F-16, pá. Olha o F-16 anda aqui a sobrevoar o Canadá baixinho. Ó, F-16, ó Ferreira, escutas o Cabrita a cumprimentar, Roger. Thank you.
Roger, que é ela? Bom dia para aí, ó, Luís Ferreira. Cordiais cumprimentos aqui do Cabrita, do Patofa, que é aqui pelo Canadá. Aí a estação Gafanhoto, pá, isso é uma estação nova. Esse macanudo começou há bocadinho a falar ao rádio. É uma estação nova, aí a estação Gafanhoto, pá, ok? Acho que o gajo andou a beber muita tequila, pá. Mandou a beber muita tequila com o gafanhoto lá dentro da garrafa. E achou engraçado e agora tem um nome novo de estação. Eia, caramba, pá, assim está bem, ok? Bom dia para aí, ó, Luís Ferreira. Aliás, aí já é boa tarde. Estação que é do F-16. O Cabrita, o Patofa ainda está aqui a afinar e a aquecer as cordas vocais. Que é para pregar aqui 3 ou 4 gritos na frequência. A ver se a gente consegue cumprimentar a rapaziada toda aí pelo primeiro dia do ano. Com o SL, vai para aí novamente, Roger. Pá, olha, já que andas aqui a sobrevoar baixinho, vê lá se largas aí, larga lá aí uns mísseis aí nesse artista que está a pôr fado. Porra, ainda se fosse o Kim Barreiros, pá, ou música folclórica, agora fado. É, raspa parte esse gajo, pá, esse gajo não vale a água que bebe, porra. É, o gajo é a música portuguesa, é fado, tá? É um fadista que está aí, ó, capa, né? É um fadista. Que é assim, ó, na totalidade, sabe? Bom, começa a ver o ano aí a pôr o fado. Só falta o gajo ali do canal 38 com o one, aqui no 34 também, só falta isso. Pá, deixa lá estar, ó Luís Ferreira, deixa lá o Jota da Silva falar, pá. Deixa lá o homem falar. O Jota da Silva é americano, pá. É americano. Sabes qual é a fama dos americanos, pá? Carregados de tecnologia, óculos escuros, pastilha elástica. Tu tiras-lhe a pastilha elástica, pá, nunca mais ouves o Jota da Silva, que é ele. O Cabrita não, pá, o Cabrita ainda pertenceu ao exército português, a andar à chapada sem luvas, pá, com a mão cheia de calos, e na precisa, pá, a gente até descalça, a gente vamos para o meio do mato, com o SL. SL, o Cabrita, pá, só fala aí, o Jota da Silva é modernista americana, não é? Pastilha elástica, óculos de sol, essas modernistas todas, vai não dizer para doer. Não, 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 não,
Olha, ó Luís, eu não ouço, eu hoje não consigo ouvir o Jota da Silva, pá. Faz-me um favor, pá. Diz aí ao Jota da Silva que o Cabrita quando vai apanhar caranguejo, pá, e quando vai à mesma e ao barbigão, vai descalço, pá. Vai descalço, não vai com chinelos, que é para o cangarejo não morder a ponta dos pés, ok, pá? A gente vamos descalços. Que é o Luís Ferreira, que é SL na totalidade, tá bom. Então agora, a partir de agora é que as coisas vão ficar interessantes, ok? Agora a malta, a rapaziada aí desse lado aí da banheira vão começar a fazer a coisa como deve ser, vão ver se conseguem escutar o Cabrita pelo Canadá, ok? Vão ver se conseguem para fazer um bom contacto de rádio. A capa, tá bom, pá, olha, ó Luís, um bom abraço para aí, um bom ano aí para o meu amigo e espero encontrá-lo mais vezes. Olha, tenho a dizer-lhe que o primeiro contacto, o primeiro OM que fez contacto com o Cabrita este ano veio dos Açores, a capa, foi da Ilha do Faial, aí o Lago Azul, o Tiro Rodrigues, foi o primeiro macanudo a contactar com o Cabrita no ano 2023. QSL, olha, um abraço para aí, pá, obrigadinho pelo contacto e a gente vamos fazer aqui umas chamadinhas e depois vamos pedir para passar em outro canal qualquer para não ficar aqui a atrapalhar o 34, QSL. Olha, diz a ele para ir olhar aí ao vídeo que eu estou a fazer ali no Facebook. Diz a ele que eu estou aqui com um esforço desgraçado, pá. O meu rádio até já deita faísca por todo lado, ok? Aqui o meu rádio está literalmente a deitar faíscas, pá. Basta ver aí o vídeo, está tudo aí. Para uma imagem vale por mil palavras, conhece ele? A gente quase que escutávamos o Jota da Silva. Quase que a gente escutava, mas ainda não conseguimos escutar, ok? Acho que este rádio, este equipamento que a gente pôs aqui novo, aqui na estação, este equipamento tem um bom filtro. Está bem filtrado este equipamento. Ah, então, Tinuno, isto é só pescadores aqui no canal 34. Toda a gente carregou o barco ontem à noite, Roger. Ah, Roger, já baixei, pá. Olha, diz aí, eu peço imensa desculpa aí ao Jota da Silva, ok? Peço imensa desculpa,
pela força do linear e também pela rouquidão da minha voz, pá. Eu estou aqui, parece aí o Olavo e o Bilaf a cantar aí a música aí da telenovela. Estou aqui com a voz um bocado enrouquecida de gritar tanto pelo Futebol Clube do Porto ontem à noite, pá, ok? Tá bom, vá, um abraço para aí, ó Ferreira. Cordiais cumprimentos da parte do Cabrita. Oh Ferreira, isso é mentira, pá. O fã número um do Jorge Nuno Pinto da Costa é o Cabrita, pá. É comigo que o Pinto da Costa fala antes dos jogos, ok? Eu ligo sempre para ele para perguntar como é que é, ok? E o Pinto da Costa diz sempre: amigo Cabrita, não vos preocupeis, está tudo tratado. Ok? Como é que tu pensas, oh Ferreira, que eu arranjo dinheiro para comprar rádios, pá? É com as apostas que eu ganho com os jogos do Futebol Clube do Porto. Isso aí o nosso amigo Jota da Silva ainda tem que bater aí muito calcanhar no cu para chegar ao nível do Cabrita em termos de conhecimentos com o Pinto da Costa, com o SL. Ai, o Jota da Silva não tem hipótese, o Cabrita tem muito mais conhecimentos que o Pinto da Costa. Ó Jota da Silva, ó Jota da Silva, tu vira isso para lá, pá. Isso estava tão bom, vieste agora virar isso para aqui. Vira lá isso para o outro lado da banheira, Jota da Silva. Não, o Jota da Silva está enganado a meu respeito. Eu não sou lagarto, pá. Bom, eu sou lagarto, mas é lagarto com sangue azul, pá. Aliás, se vocês verem aqui a minha radiola nova, é pá, Ferreira, estou com um rádio novo, hein? Estou com um rádio novo aqui, pá. O rádio foi ontem todo preparado no último dia do ano para começar a bombar à série no princípio deste ano, ok? O meu rádio é todo azul e branco, pá. É todo azulinho e branco por cá, não é verde nem é vermelho, com esse L. Peraí, ó, Jô. Ok, não, mas não é isso, não é para mim. Ele está a mandar a boca para outro artista qualquer. Eu não sou sportinguista, pá. Eu sou ferrenho do Porto, ok? Aliás, eu todos os dias de manhã, quando acordo, a primeira imagem que me vem à cabeça, pá, é o símbolo do dragão, pá. É logo a primeira coisa. Por isso, eu respiro o Futebol Clube do Porto por todos os poros que tenho na pele. É por isso que eu sou de uma raça, daqueles gajos que não valem nada, com o SL. Ok, é já para o João, já para o senhor. Claro, como o Ó Vidal, vem, baixa aí ao canal 33, ó João Vidal. É, bom dia, João. Happy New Year para si, pá. Cordiais cumprimentos aqui da parte do Cabrita, ok? Estou aqui a trabalhar com uma radiola nova, né? É nova nas minhas mãos, já tem para aí 6 ou 7 meses. Mas ela tem estado emprestada e a gente ontem ela voltou cá para o QTH à barraca e então tivemos aqui a fazer aqui uma... mandámos isto ali ao cabeleireiro e à esteticista para arranjar a pele. Pusemos-lhe uma pele toda nova e agora estamos a usá-la por cá. Como é que o meu amigo está aí a escutar? Over. Estou aqui a escutar.
cheia. A escola está cheia para quê? A gente estamos aqui com 200 cavalos à capa. Estamos a trabalhar com perto de 200 cavalos de potência. E então é assim, era para chegar bem lá ao outro lado da banheira. É uma cobra 142 GTL que a gente comprámos em uma feira de rádio o ano passado. A gente mandou isto ali ao tipo Alinho para ele dar um jeito, para fazer uma afinação, meter canais piratas, não sei o que, não sei o que mais. E depois houve aqui alguns botões aqui destes de... uns knobs aqui que foram alterados por causa de adicionar os canais piratas. A gente não quisemos interruptores rocket, quisemos pôr tudo como se, parecido como se fosse original, e como tal a coisa foi feita. E depois tivemos que mandar imprimir aqui uma front plate para os dizeres baterem certo com os botões, não é? Então essa porra chegou há dois ou três dias atrás, e ontem à noite a gente tivemos aqui entretidos, pá. Tivemos entretidos a pôr isto aqui no sítio, e opá, isto agora está aqui tudo bonito, ó amigo João. Se você for aí ver aí o vídeo que eu estou a fazer aí no meu Facebook, você vê aqui o rádio até dentro a faíscas por fora com o SL. Roger, QSL na totalidade. Isto agora pronto, vai ser uma das máquinas. Vai ser uma das máquinas a ser usadas cá na estação. Olha, daqui a bocadinho, quando a propagação fechar, vou desmanchar aqui a estação praticamente toda. Isto vai ser tudo desmanchado. E vou construir uma estação nova por cá. Ok? Tenho ali já uma secretária para começar a montar. E então vou montar aquilo aqui no QTH, no Shack, que é para separar aqui os equipamentos de CB dos de amador. E então fica a sala, metade da sala é só toda CB, a outra metade é toda rádio amador, ok? Bom, deixa lá ver essa namoro para aí, que é para conseguir usufruir e desfrutar aqui da nova estação que eu vou fazer, ok? Ah, mas já estão aí, pá. Estão ali o canal 34, está cheio de rapaziada lá do outro lado da banheira. Eu já estive a falar para o Faial há bocadinho. Estive a falar com o T. Rodrigues ali do Faial. E aqui no 33, a gente estamos mal, a capa. Eu disse ao meu amigo passar aqui. Mas está aí rapaziada de Portugal em QSO e a gente, se calhar, estamos aqui a atrapalhá-los. Eu escutei o Antônio a falar, mas não escutava muito a falar, hein? E a propagação ainda está baixinha, os sinais são pequeninos ainda. Daqui mais uma horinha ou duas, se calhar já o meu amigo vai começar a escutar aí a rapaziada. Ok, pronto, então olha, amigo Vidal, vamos ficar, vai lá então ver se consegue escutar alguém no 34, faça para lá umas chamadinhas, a ver se alguém lhe responde a capa. Eu vou ficar agora aqui no 33, vou ver se consigo cumprimentar a rapaziada que está em QSO aqui neste canal. Além dos vasos pombados, também já está precisando.
bom dia, posso penetrar? Estão a ver a diferença entre a 142 e a 139? A 139 não recebe tantos batimentos como a 142. Aqui já se conseguia ver a diferença da qualidade de construção dos dois rádios. Bom dia, o Canadá cumprimenta. Bom dia, bom dia. Peço desculpa pela intromissão. Vocês estão a chegar aqui bem, ok? É o Cabrita, o Patoff desde o Canadá, cumprimenta com um bom ano. Carlos, boa tarde para aí então, aí para a cidade de Lages e para o Algarve, pá, olha, os conterrâneos, os meus conterrâneos a chegarem aqui bem ao Canadá, ok? Abre cá a estação Patoff, é o Cabrita desde o Canadá, a gente aqui ainda é bom dia, são 9 horas e 45 minutos da manhã, estamos ainda a aquecer aqui as válvulas vocais, a capa, a coisa ainda está a ser um bocadinho rouca por cá. Mas pronto, olha, viemos ali do 34 e então a gente sem querer tivemos aqui a sobremodular vocês aí um bocadinho com um colega aqui
a nível local, a capa, peço desculpa aí pelo acontecimento, mas a gente estávamos a escutar, depois ia mal também, e ficámos por aqui para poder cumprimentá-los, ok? Que é assim, ó, Carlos Moreira, diga-me lá uma coisa, ó, você, qual é o nome aí da sua estação, Roger? Roger, amigo Carlos, estação Funil, sim senhor, eu tenho a sensação que a gente já tínhamos falado aqui há uns tempos atrás, ok? A gente já tínhamos por aí feito contacto aqui há uns tempos atrás, aqui nestas leads, ok? Pô. Tá bom, está a chegar muito bem aqui, a propagação está aos altos e baixos, mas ainda tem QRM nenhum aqui na banda, ok? E então você vai desde sinal 0 com uma modulação espetacular até sinal de 8.9. Que é a variação que eu estou a ter aqui a nível de chegada em decibéis. Está impecável. O amigo Fernando, o Nenúfar, eu há bocado escutei, depois deixei de o escutar, agora não sei como é que a propagação está, não sei se consigo cumprimentá-lo por aí ou não. A capa. Ah, bom, olha, mais uma vez peço desculpa, pá, não, normalmente não é prática daqui, da minha pessoa, eu geralmente estou ali no 34, eu venho aqui dois ou três canais abaixo ver como é que param as modas e ocupo o canal que estiver vazio, não é? Mas hoje não foi bem assim, hoje estava ali no 34 com um colega aqui de Toronto e pedi a ele, olha, baixa aí um canal para a gente cumprimentar e então vim aqui falar ao mesmo tempo que vocês, não sei se atrapalhei, se não, olha, é por isso que eu estava a pedir aí a enviar o meu pedido de desculpas já cá para o amigo Carlos. Deixo novamente consigo, estação que é do Funil, aí por Vagos, eu percebi Lagos já a primeira vez, já estava todo contente que era o meu Algarve, ok? Mas afinal é Vagos, estação que é do Funil, Carlos Moreira, o mic é seu, a escuta é minha. Não, não, você aqui chegou, mas você passou aí para o Fernando, não foi? Não, não, não.
Ok, homem caro, já realmente a coisa está a baixar. Ela está a rodar, ok? Ela está a rodar e já está aqui a querer subir aqui para o lado da América do Norte. Ok, olha, um abraço para aí, bom ano e até que a gente se encontre novamente aqui na frequência. Foi o Cabrito ou o Patoff? Vou até ali ao 34 enfiar-me ali no meio da confusão. Até já. E tchau, até mais Lima, tchau. Canal 34, Lima Sierra Bravo. Alguém escuta, sintoniza o Cabrita pelo Canadá. É a estação Patoff, que pela província do Ontário solicita viagem a Canal 35. Canal 35, o Cabrita já lá mora. Vamos lá ver a 35ª pista, Lima, Sierra Bravo. Alguém escuta, sintoniza o Cabrita pelo Canadá, chamar com boa tarde, Roger Câmbio. Estamos aqui com o jogo. Se você for, você está para aí. Não quero ver.
Ó Namib, ó Felipe, escutas o cabrita. Aqui é o Flipa, estação que é do Namib, com o SL, escutadinho por cá, o sinal agora está baixinho, mas há bocadinho quando eu escutei um amigo pela primeira vez, estava a chegar aqui bastante bem, ó capa. Cordiais cumprimentos para si, para o tio general, a capa, e para outro colega que está aí em QSO com vocês, que eu não escutei. Cordiais cumprimentos aqui da parte do Cabrita pelo Canadá, com o SL ao Flipa, Roger. Berro. Oh gafanhoto, tu faz café e deita-te. Tu faz café e deita-te, oh gafanhoto. Thank you.
Acho que a propagação deu o berro, pá. A propagação deu o berro lá para Portugal. Mais nada, fuga à peça. É fuga à peça. Ai, com o rádio até salta faíscas aqui dos botões. Olha. Olha, está a propagação, está a abrir, vem o fadinho. Gostas de ouvir fada? Entra, tenta aí ouvir um fadinho. Está em brasa, é o teu Alfa Lima vermelha que o meu rádio a deitar faísca pelos botões. Ah, porra, bem, olha, mas pelo menos estou a ser escutado, né? Bom dia, bom dia. A gente sabe que somos apiadeiros, pá, porra. Eu deixo-me livre de a malta ficar a saber o contrário. Nunca mais eu vou ter descanso para o resto da minha vida, pá. Deixa-me lá a ser aqui apiadeiro. Bom dia para aí, bom ano. A ver o colega que me estava a chamar a piadeira, e muito bem, quem é que está por aí? Qual é a sua chapa da matrícula, Roger? Ah, pá, eu outra vez-me aqui a rasca para chegar à do Alfa 2, pá. Vejo-me aqui grego, vejo-me troiano, espartano, pá. Ok, para chegar até romano, para chegar à do Alfa 2 hoje, ok, ó, Tibrito. Bom dia, pá, bom ano para aí, cordiais cumprimentos aí para o nosso Algarve. Estação Alfa 2, o Cabrito entrega. É, Roger, de igual forma, ok? Olha, está aqui um artista, está um artista aqui a 100 km da minha posição, pá. Vê lá se o consegue escutar, pá. É a Estação Camarão... Ah, Camarão. A Estação Gafanhoto, é quase a mesma coisa. É a Estação Gafanhoto, vê lá se consegues ouvir o gafanhoto aí a saltar aí na erva. Oh, Brito, não conseguiste ouvir o gafanhoto aí a saltar no meio das ervas, não? Ah, oh, gafanhoto, tens de deixar crescer as pernas um bocadinho mais, pá. Ok? Enquanto as pernas não forem grandes, se calhar o melhor é ser a Estação Grilo. Ok, oh, Tinuno? Porque esse gafanhoto saltar baixinho não está com nada, com o SL. É assim que me estás a ouvir, é assim que estás-me a ouvir em estéreo, estás-me a ouvir em estéreo, a capa. A gente estamos a ouvir, é um fadinho, pá, está aí um fadinho aí na banda. A gente estamos a ouvir aí um fadinho aí na banda, pá, não sei se é a Marisa ou se é o Carlos do Carmo, mas é um dos dois. Ah, pá, então bebe um calcinho de aguardente. Bebe um calcinho de aguardente que isso passa.
Pimba na velha! Tinone, tu não largues o emprego, tu não largues o trabalho que tens durante o dia. Não largues o trabalho porque tu como cantor não tens futuro nenhum, pá. Agora então vamos lá ver mais uma tentativa aqui à volta do carrossel Super Selva. Alguém escuta, sintoniza o Cabrita pelo Canadá. É a estação Patofa chamar com um bom dia, boa tarde, Rogeri. Pimba na velha! Olá, canal 34 Lima Sierra Bravo. Alguém escuta, sintoniza o Cabrita pelo Canadá. É a estação Patofa que emite, opera desde a província do Ontário a chamar e a cumprimentar com boa tarde, Rogeri. A gente está a escutar bem um colega. Quem é que está aí? Quem é? Qual o nome? Quem é o nome que está aí? Quem é? Ai, carga de trabalho, já propôs. Eu estava a chegar bem, pá. E o colega chegava aqui bem, mas de repente esfumou-se, evaporou-se, escafedeu-se. Olha o tio Álvaro, pá. Olha o tio Álvaro. Está alto e baixo o Álvaro. É pá, bom ano novo para ti, rapaz. Cordiais cumprimentos aqui da parte do Cabrita, ok? Olha, estás a ver o meu vídeo? Vai ver aí a máquina nova que comprei, pá. Vai ver aí a maquinazinha nova que eu tenho agora aqui. Ia, Jesus, isto está com um poder tal. Até deita a faísca pelos botões. Ah, Roger, que é céu. É, pá, não, isto, olha, este ano, o fim e o início aqui, pá, não há filhotes para ninguém. A capa foi só baseados de peixe, pá, comida japonesa, ok? A gente ficámos aqui concentrados na comida japonesa, pá, e olha, foi um final de ano diferente, a capa. Mas foi bom, pá, foi porreiro.
É, pá, tá, tu tens que ir ver o meu... Vai ver aí o meu vídeo, pá. Vai ver o vídeo que eu estou a fazer. Tu vai ver aí a minha máquina, pá. Pô, eu não me canso de olhar para aquilo, pá. Tenho que usar óculos escuros, que aquilo é muito forte. São faíscas muito fortes a saltarem dos botões. É até queimar. É, Roger, over, tá bom, pá. Olha, obrigadinho por teres vindo até aqui cumprimentar o Camarita do Canadá, pá. Realmente a propagação não está no seu melhor, pá. Ela está alto e baixo até. Ainda tem que ir RM, tem a banda livre, tá limpinha. Está mesmo limpinha para mim, pá. Até parece que tem a antena desenroscada lá atrás do cu do rádio. Ok? E quando o ponteiro mexe, é sempre aqui modulação. É sempre boa modulação, ok? É o teu caso. Oscila, de vez em quando vais a 9, depois cai, ficas ali 1-2, 1-2, mas sempre a chegar bem, ok, over. Roger QSL, oh, vamos tentar, pá, vamos tentar. Ah, isto ao fim e ao cabo vai ser igual aos outros todos, não é? Desde a hora que a gente se mantenha vivos e aqui a acordar todos os dias da manhã para fazer qualquer coisa, já não está nada mal, a capa. Isto já estás a ver desde os 30 anos de idade, aqui para o bicho macho, como é uma linha a descer. É uma linha a descer, pá, ok? A gente começa-se a preocupar mais com a bagaceira, o whisky e a cerveja do que com outra coisa qualquer. A capa, ó Álvaro, estação aí o Algarville de Paris, pá, aí da Bordeira, sim senhor, muito bem escutado aqui pelo Canadá. Um abraço para aí, pá, e aparece mais vezes para a gente ir se mantendo aí em contacto. É, pá, eu não falo com essa gente, pá. Eu não falo com essa gente, ó Álvaro. Eu não falo com essa gente, rapaz. Isso é malta que não chegam aqui, pá. Eles não chegam aqui e eu não falo com eles, já cá, pá. É, pá, olha... É, eu vou-te fazer uma lista, pá. Eu vou-te fazer uma lista aqui da malta com quem ainda falo, pá. É o João Montanhês, é o Zé Pesqueiro, é o Bate Chapas, é o bom, há aí dois aí com quem eu consigo falar ainda. Ainda consigo falar com o Mário Perdigueiro e consigo falar com o Jota da Silva. O resto é malta. Pá, é nem tampouco que lhes passe cartão aqui no rádio, pá. Eles não chegam cá, porque é que eu vou estar agora a falar com eles? Não, pá, eu não falo com essa gente, ó, tio Álvaro. Ah, está já aqui com eles, ó, Cabrita. Estou com os gringos ali de Nova Jersey e de Washington. Um abraço, Ah, Roger, ah, pois a propagação quando começa a abrir, os gajos aqui têm aquela pancada maluca dos cornos do AM. Eles dizem que aqui na América que o regulamento dos gajos não os deixa falar do canal 35 para cima, é só para a banda lateral, não é para a AM. Okay? Desde o 1 até ao 34 é o AM. Opa. Eles têm que dizer aos gajos para mudarem a legislação, senão eles vão estar aí bem cagados com a malta da Europa.
Oh, gafanhoto, tu estás a saltar muito baixinho. Tu estás a saltar muito baixinho, gafanhoto. Olha, vou-te chamar a Estação Grilo. Estação Grilo, ó capa. Só te chamo gafanhoto quando começares a saltar mais alto. Mas havias mudar, era para a estação Turbo Caracol, ok? Turbo Caracol, pá. Muito mais estilo. E não sei, se calhar ainda não há ninguém. Se calhar não há ninguém ainda com a estação Turbo Caracol, pá. Good morning to the Texas State, 105 in Ontario, waving at you. Come on. Canal 34, alguém escuta o Cabrita sozinho na frequência? Estou aqui tão sozinho, pá. O gafanhoto não me faz companhia nenhuma. O gafanhoto não, o grilo. Olá, canal 34, alguém escuta o Cabrita pelo Conadá a chamar com bom dia, boa tarde? Holy cow! Hey, hold on your horses, bud! Happy New Year! Happy New Year, right back, kid. Yeah, Roger, Roger. Is that Jim? Yeah, it is, Jim. Hey, welcome back, sir. Ah, man, long time no copy. Yeah, roger that, okay, well, nice, and now we gotta get together with Ray and start doing some QSO party on 36, eh? Yeah, Roger. But well, you know, I've been away from the ham radio for a while, man. It's a shame. shame on me, man. I've been here on the CB radio all the time, having a lot of fun. Roger, Roger, okay, well, welcome back, Jim, welcome back. Hey, 105, is the radio sounding okay? Oh, well, it's too strong, you are close to me, I'm pretty sure you're having the same situation there about me. Turn the amp off, is that any better? No, it's the modulation.
situation. It's too close. We are very close to each other. Okay. Are you gonna do? Are you gonna try some DX now? Because propagation is getting low to Portugal, and I might take a 5 minutes or 10 minutes break before I go to the DX, the real DX. Yeah, Roger that. Likewise, likewise. Okay. Hope to copy you again very soon here on the band. Best 73, Jim. 407. Wow, man. I almost forgot your call sign here. 407, Ontario, Canada, from 105. Come on. Roger, Roger. See you later, bud.
Olha o Ossó no baixo, garoto, Canadá. Ó Fernando, ó Sónuba, escutas o Cabrita pelo Canadá a cumprimentar, bom ano. Thank you.
Ó Omar, bom ano, pá. Chupa lá na navinha, entrares aí. Bom ano para ti. Tem que fazer a lista dos canais altos e baixos para esta rádio que ainda não fiz. Nine Romeo Delta India 105 Guadalupe. Buenos días, buenos días. Vamos a ver quién va escuchando. Ontario, Canadá. Ontario, Canadá. QRZ. O gajo deve estar bêbado, foda-se. Ora, vamos lá ver como é que está isto de estacionárias. Desligar aqui o Alfa Lima. Agora está calibrado. Oh, nem mexe. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá.
Ela está virada para o Luxemburgo. .5 de estacionárias com o Alfa Lima, com 100 watts, 120 watts, 1.5. Ora, vamos lá ver quem é que escuta, sintoniza o Canadá a chamar e a cumprimentar. É o Cabrita, o Patoff, na vossa sintonia, Roger Câmbio. Olha a estação que é do Alto Alentejo, ok? Bom dia, boa tarde aí para Estremoz, cordiais cumprimentos. A propagação está hoje está um bocado esquisita, pá. A malta anda aí altos e baixos, parece que anda tudo na montanha russa. Mas olha, antes que ela se vá embora, considere-se cumprimentado aqui pela parte do Cabrita, com o SL. Igualmente por aí, a capa, bom ano também e bons contactos. Ela está quase a dar o pirulito, a gente daqui a bocadinho também vamos sair daqui, a capa, já estamos aqui desde as 8h30 da manhã e já temos, já está aqui o estômago a dar horas, temos que ir para ali fazer qualquer coisa. Temos que ir fazer qualquer coisa, ali uma sandes de arame farpado que é para arranhar a fome. QSL, Roger Câmbio, piripipiri. Ai, a gente ouve aí alguém a bradar pelo Cabrita. Ai, ouve. Quem é que está aí a bradar pelo Cabrita? Quem é? Ó, Jota da Silva. Eia, com caramba, pá. Ai, Jota da Silva, que esta, isto até deita faíscas pelos botões para chegar aí à América. Isto até dentro da faísca, o TJ da Silva, Roger Câmbio, piripi. É, escuta, vai baixinho, mas dá para escutar, a gente consegue escutar assim, ó Zé. Está a chegar, pá, sinal baixinho e tal, mas pronto, olha, dá para escutar. Olha, a gente agora temos que ver se arranjamos aqui aí um piropi aqui para esta caranguejola, pá. Isto só trabalha bem se tiver um piropi, se não tiver a malta não sabe que é o Cabrita com o SL. Então alguém aqui no canal 34 tem um piropi para vender ao Cabrita. O Cabrita está comprador de um piropi. Capa. Se alguém tiver um piropi para vender ao Cabrita, o Cabrita compra com SL. Não faz nada, pá, não faz nada, que o piropipo tem uma caixinha preta com um botão vermelho que a gente carrega e chega para o lado, ok? Pescoço cromado, um potenciômetrozito, pá, chama-se Sadelta, Sadelta Bravo Plus, ó capa, piropipo.
Bem, não me digas que já cresceram as patas de trás ao gafanhoto. O gajo já saltou alto, chegou ao Algarve. Olha, vem já. Eu vem já, fiquem aí com o gafanhoto, com o cabrito a volta já. Vou ali fazer uma coisa que ninguém quer fazer por mim. Bebe-as e depois temos que as deitar fora, e já cá vem. Claro, o cabrita já está de volta aqui à banda. Então, há aí alguém que tenha um piropi para vender ao cabrita? Ó, gafanhoto! Olá, estação que é do gafanhoto pelo Canadá. Você escuta, sintoniza o cabrito a chamar Rogeri. Ei, carga de trabalhos, pá. Então isto não chega. Então esta porra não chega ali a Bradford. Fica aqui apenas a 100 km, como é que vocês querem que isto chegue aí ao outro lado da banheira? É claro que não chega, é claro que não chega, isto é uma estação puniqueira. Hello, Pastor Cabernet.
Como é que é? O ucraniano já andava de bicicleta aonde? Não percebi? Yes, I do. Yes, I do. Go ahead, 407. Yeah, you would have to have a belt where you climb up on an antenna, do you? You have an antenna belt? A what? A what? A belt you wear to go out when you climb up on a tower. Oh, you mean a belt? No, I do not have. I don't. Sorry. I have the rope, the string rope and the rope grabber. But I don't have the belt. I had one, but it was damaged and went to the garbage. Okay, copy that. All right, no problem. I'm just looking for a belt so I can climb up and do some antenna work. Yeah, Roger that. Let me think. I gotta make a, well, not now. He's sleeping, but I might have someone who has one, who's got a belt like that. Okay, but the guy is not here, he's on the Dundalk. I copy that. I hear you on that one. So you're gonna line it out so I can borrow for a couple days and put an antenna up. Yeah, I'll ask him. If he has one, for sure he's gonna send it to me. Okay, I'll let you know. I'm not doing DX, I'm doing local from here to Portugal. Roger that. Because my IMAX had broken half. It's gone. The big windstorm took it, broken in half. Yeah, Roger that. Well, many guys they had that bad luck on with the wind, man. Well, my antennas they still up and going. Well, fortunately. Oh yeah, Mister. Thank you very much, sir. Bom, então a gente não queremos estar aqui a impertigaitar nada, vamos fazer aqui uma chamadinha no 34 e vamos convidar a rapaziada que queira acompanhar o Cabrita a ir a canal 35. Canal 35, o Cabrita, o Patof já lá mora. Vamos lá ver a 35ª pista do LP das 40 faixas. Alguém escuta o Cabrita, o Patof a chamar desde o Canadá com boa tarde, Roger. Olá, Cabrita, vamos lá ver, Patof. Olá, Jorge Cabrita. Se estiveres a ouvir, só 5, 5 para cima. Ah, não posso, pá, este rádio não faz, ó capa. Este rádio não faz, vamos escolher aí outro canal, escolhe outro canal, que eu vou lá atrás, com o SL. Baixa aí a canal 32, canal 32, 32.
Está a ver o Jorge Cabrita, Patofe, a ver se agora já discutes. Já, já, já. Olha, aqui a minha base, esta base que eu estou a usar, precisa de levar aqui um toque no clarifier porque ela não baixa os 5 quilociclos completos, ok? Acho que ela vai a 4.3, qualquer coisa do género assim, foi o que me disseram aí há dias. Se quiseres, olha, eu vou rodar tudo para a esquerda, eu rodo tudo para a esquerda, vai atrás de mim, conhece ele? Ah, Roger, QSL, tá bom, pronto, se não faz falta, não faz falta, a gente fica cá, ok? Não, e o OM agora, ele agora está aí uns dias fora, não vai mexer em equipamentos, mas quando ele voltar, a gente temos que levar aqui a grafenola para dar um pequeno ajuste aqui nesta situação, né? Porque os 5 quilociclos não ficaram mesmo certinhos, não ficaram certos. Vai abaixo a 4 e qualquer coisa, não chega bem aos 5 SL. E agora aqui a propagação. Estou depressa na sinal 31, 0, confusas ao 7, confusas para baixo. Aqui a propagação. Mas para lá, olha, se tiveres um registro de ela, não esqueças de falar. Faço um rio, continuo a fazer um ano. Ok, com saúde. Aqui é o Helder, não, eu escuto aqui, ok? A mesma situação é igual. A situação é igual, ou é Santiago 0 ou é Santiago 9, ok? Está muito oscilante a banda. A propagação está oscilante, mas pronto, olha, deu para cumprimentar, sim senhora, com SL ou XL1. Não fui nada, estou cá ainda. A gente ainda estamos cá. Aqui é o São Pedro, pá. A culpa é do São Pedro, com SL Helder. O Helder, o XL1, escutas ainda o Cabrita, Roger? Acho que a propagação borrou. Bom, são 11 horas da manhã. O que eu vou fazer? Vou fechar aqui este vídeo e vou fazer aqui uma brincadeirazinha que é em forma de trabalho. Vou fazer aqui uma brincadeira que é agarrar numa folha de papel e fazer isto que aqui está. Fazer aqui a lista dos canais altos e baixos que esta base tem, que é para ficar, para eu saber aonde é que vou navegar quando for lá para cima ou lá para baixo, ok? Portanto, portem-se bem, bom ano para vocês e cá estaremos novamente assim que a propagação der o ar da sua graça. Até logo!